Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu queria bater um papo com vocês, conversar um pouquinho a respeito de motivação, dicas para youtubers e youtubers iniciantes, porque eu fiz uma enquete na minha aba de comunidade e muita gente respondeu que começou a seguir aqui as dicas de edição de vídeo porque criou um canal no YouTube ou pretende criar um canal no YouTube. Então esse vídeo é para vocês. Bom, a primeira coisa que eu vejo muita gente reclamando é que demora para ter resultado, que o canal não cresce, que nunca acontece nada, que não ganha inscritos, que não consegue monetizar. E, gente, uma coisa que vocês precisam aprender, não só aqui no YouTube, mas na vida, é que a gente tem que aprender a respeitar o tempo das coisas. Tudo tem o seu tempo. Tá, um bebezinho, quando ele está sendo gerado, ele demora 9 meses ali na barriga da mamãe para poder nascer, né? Prontinho ali, com tudo certinho, saudável. Então, essa é a melhor mensagem que eu queria passar para vocês aqui nesse vídeo. Respeite o tempo das coisas. Aqui no YouTube as coisas não vão acontecer assim. Acontece com alguns, mas é muito raro, tá? Em geral, a pessoa passa ali 1 ano, ou às vezes mais de 1 ano, para poder colher os frutos do trabalho. E uma dica que eu tenho para dar para vocês é: ao invés de estabelecer metas de inscritos, de visualizações, de monetização, estabeleçam metas de trabalho, tá? Então coloca: olha, eu quero postar 2 vídeos na semana. É esse tipo de meta que você que está começando precisa seguir, né? Ter aí como objetivo, é a meta focada no trabalho e não no resultado. O resultado é consequência daquilo que você faz. E é óbvio que existem sim estratégias que podem te ajudar a crescer mais rápido. Existem, eu falo muito delas aqui no canal. Se você está chegando agora, já se inscreve, dá uma maratonada aqui nos vídeos. Assiste os vídeos antigos, eu falo sobre como colocar uma capa legal, título, descrição, enfim, várias dicas, né? Existe sim estratégias para você crescer mais rápido, mas existe um tempo mínimo, né, para as pessoas te conhecerem, confiarem no seu conteúdo e você começar a crescer o seu canal. Eu vou mostrar para vocês agora, gente, um gráfico das minhas visualizações dentro dos últimos 365 dias, como elas cresceram assim demais, né? O número de visualizações aqui do meu canal depois que eu comecei a aplicar algumas técnicas, algumas estratégias, mas isso é uma construção. Não foi no primeiro mês que eu apliquei que eu já consegui esses resultados. Mas existe sim várias estratégias que podem te ajudar. Inclusive, eu vou deixar para vocês o link de um curso aqui embaixo na descrição. Vocês que me acompanham sabem que eu não fico aqui tentando vender as coisas para vocês o tempo todo. Mas esse curso é um curso que vai te dar como se fosse um mapa, ele vai te mostrar o caminho e se você aplicar, você vai sim conseguir resultados muito bons, muito rápidos com o seu canal, como está acontecendo comigo. Então, eu vou deixar o link aqui embaixo, um curso que se chama Viver de YouTube. Ele não é caro, você pode parcelar no cartão, então vai ficar baratinho aí por mês. É um investimento que você está fazendo na sua carreira. Então, para quem se interessar, eu vou deixar o link, o primeiro link aqui na descrição, para vocês conhecerem esse curso, tá certo? E agora eu vou convidar vocês a continuarem assistindo os conteúdos do canal. Como eu disse, é que tem muita dica legal para você que está começando agora, tanto na edição de vídeo quanto no seu canal do YouTube, tá certo? Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau!